Boa noite, gente. Tudo bem? Eu sou a Ana aqui do Ateliê Baby Decor e hoje eu vou trazer para vocês essa fogueirinha em feltro. Vou ensinar como vai fazer. Tá chegando junho, festa junina, é uma boa decoração, né? Então, o que vocês vão precisar? Do molde, né? Das fogueirinhas, que eu vou disponibilizar lá no Pinterest, tá? @Ateliê Baby Decor, feltro da cor amarela, marrom e vermelho. Tesoura, né? Canetinha, linha, agulha da mesma cor e a cola de silicone. Então, vamos, né, colocar aqui. Eu tenho só um retalhinho de amarelo, só para mostrar para vocês. Mas eu já ensinei aqui no canal como que eu vou riscar. Vou riscar tudo e vou cortar, tá? Isso eu vou fazer com todos os moldes. Esse grande, ele vai ser no amarelo. Esse médio no vermelho. E esse pequenininho, novamente, no amarelo, tá? Eu vou riscar e vou cortar eles. Eles vão ficar assim. Eu já deixei mais ou menos pronto. Já estão cortadinhos aqui, tá? Aí, eu vou juntar as duas partes aqui e vou ir costurando. Já costurei uma parte aqui e essa parte eu vou pegar e costurar aqui com vocês, tá bom? Então, é bem facinho, bem prático de fazer. Aí, para decorar pra festa junina, né? Bem bacana. Vou estar ensinando bastante coisinhas aí pra festa junina. Deixei aqui, ó, o alfinete para prender. Aí, aqui eu vou dar aquele pontinho que eu já ensinei aqui no canal, que é o caseadinho, né? E eu vou fechando aqui, costurando, deixar bem aqui para vocês verem, né? Para quem não sabe, mas só vocês maratonarem, né? Nos outros vídeos para vocês verem como que é essa costurinha, tá bom? E fica bem bacana. Aí eu vou fazendo aqui, deixando bem aqui, para vocês verem. Vou fechar bem aqui, tipo, a cola aqui, para ela ir descendo. Ó, daí vou continuar aqui, costurando. Ó. Pronto, terminei aqui. Tirar o alfinete. Ela vai ficar assim, ó, toda costuradinha. Agora eu vou vir e vou colar essa parte aqui e depois essa partinha, tá? Ela vai ficar assim, então vou vir com a minha cola de silicone. Vou colocar aqui. Ó. Tá? Ó. Colei aqui e vou virar aqui pra vocês. Vou bem no centro aqui e vou colar.
Com o amarelo, eu vou fazer a mesma coisa, eu vou colar aqui. Pronto. Vou pôr aqui. Vou colar, centralizar aqui. Ó, tá feita aí a nossa fogueirinha. Agora, vamos fazer aqui essa parte de baixo, tá? Como que a gente vai fazer? Nós vamos cortar um quadradinho com feltro marrom. Na verdade, nós vamos cortar 1, 2, 3, 4. 4 quadradinhos, tá? De 7 por 7, tá? Vamos pegar esse quadradinho e vamos enrolar ele. Eu vou fazer aqui, ó, eu vou pegar aqui a pontinha, tá? E vamos enrolar, que vai ser a lenha, né, da fogueirinha. Vamos enrolando, enrolando, enrolando. Não, tô. Aí, pra prender, eu vou vir com a cola e fecho aqui. Ó. Pronto. Fechei aqui. Ó. Tá. Enroladinho, ó. Já fiz mais 3 aqui, ó. Já tá aqui tudo. Tudo certinho. Agora eu vou pegar, vou posicionar aqui. Esses dois, ó. Posicionei esses, na verdade eu vou colocar aqui um desse. Vou colocar ele assim, retangular. Vou pegar um e colar ele assim, ó. Ó, ele vai ficar assim. Vou pegar a minha colinha. Ó. Aperta bem pra ela fixar, ó. Vai ficar assim. Colei, aí eu vou vir e vou colar o outro, a mesma coisa. Na mesma direção aqui. Vou deixar eles mais juntinho aqui, ó. Porque eu vou colocar a fogueirinha aqui dentro, ó. Eles vão ficar assim. Aí, eu venho com a fogueirinha e eu vou encaixar, ó. Eu vou encaixar aqui dentro. Vou vir com a minha cola novamente. E vou encaixar. Ó. Vou encaixar a minha fogueirinha. Encaixei a fogueirinha. Vou vir com o último aqui, ó, e vou colocar por cima desse daqui, por cima da fogueirinha. Deixa eu só arrumar aqui, bonitinho. Fica tortinho. Aí, eu venho com cola, bastante cola, e coloco
aqui por cima. Tá. Já fica assim a nossa fogueirinha. Aí você aperta mais aqui, ó. Se vocês quiserem colocar com cola quente, eu acho que fica até melhor. Vocês não precisam ficar apertando tanto, né, pra poder ficar assim. Então é isso, gente. Assim que ficou. Deixa eu virar aqui, ó. Celular. Opa! Ai, que lindo, gente. Assim que ficou, então, a minha fogueirinha. Olha, duas fogueirinhas, ficaram lindas, bem facinho de fazer. Vou deixar lá deixar o passo a passo aqui, o que vai precisar, aqui na descrição do vídeo, tá? O molde também. Então, é bem facinho e vou trazer mais coisas de festa junina para vocês aprenderem e decorarem aí a sua casa, a sua festa, tá bom? Bem legal, assim, para colocar na mesa, na casa, bem bacana, né? Então é isso, gente. Muito obrigada. E curte, compartilhe o vídeo, tá? E espero que vocês gostem. Um beijinho. Tchau, tchau.